Vamos conversar? Eu sou a Patrícia e, em parceria com o Instituto Politécnico de Viana do Castelo, abro as portas da nossa casa onde o amor supera tudo. Hoje recebemos-te de braços abertos para partilhar informação, para sensibilizar e para te ajudar na experiência mais dolorosa da tua vida. Ou seja, a fronteira entre estarmos bem de saúde mental ou termos uma qualquer doença mental, a fronteira é muito ténue. E, portanto, eu arriscar-me a dizer que, no fundo, todos somos potenciais doentes mentais. Nada nem ninguém nos prepara para perder a pessoa mais importante da nossa vida, nem para perder algo muito significativo para nós. Ainda há quem associe muito a doença mental a manicômios que já não existem, ou ao maluquinho da aldeia que vai pela rua a falar com os candeeiros. Qual a única certeza que temos? A morte. Qual é o maior tabu da nossa sociedade? O luto. Perdi em menos de um ano duas pessoas muito importantes para mim de forma trágica, prematura e inesperada. Senti-me completamente perdida e incompreendida. Porquê tanto silêncio à volta da doença mental? O que é que gera esta opacidade? Eu diria que o principal obstáculo que a doença mental enfrenta é o estigma que lhe está associado e os preconceitos que lhe estão associados. Neste caminho doloroso e solitário nasceu o Amor Supera Tudo, onde eu hoje ajudo pessoas a validarem a dor do outro, mas também a viverem e a sentirem o processo de luto quando ele lhes bater à porta de forma mais saudável e equilibrada. Acabar com o estigma e com o preconceito que gera esta vergonha e esta culpa e que leva as pessoas a viverem, a terem que esconder a sua dor, isso é uma responsabilidade de todos nós. Fiquem bem e até ao próximo episódio.